É um Tete e outro Ribana. Gibi, que pixel, Gibi! Eu gostei desse pixel, Gibi! Olá, meu Deus! Que pixel, Gibi! É Fusa, tá em cima de vocês! Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Tô aqui trazendo uma ranked aqui que eu tava jogando com os meninos já estavam na zoeira desde cedo. Aí nós partimos em cima de uma ranked e espero que vocês gostem, a gente fez bem zoeira mesmo, a gente tava rindo, zoando, brincando. E se você gostou, deixa seu like, comenta aí, compartilha aí pros seus amigos e ajuda a dar uma força aí, se inscreve no canal, joia? Muito obrigado de coração e espero que curtam o vídeo. Valeu! Para com isso, só assim, meu Deus, velho. Tem o cara que tem clima de ouro na última dessa cinza. Nossa, velho. Que isso, velho. Mano, quem é que aí tem que se auto-depredar mesmo. O cara tá tipo assim, nossa, com o motor. Abre não. com o band aqui. Abre o band. Precisa não, eu abro ali com o tiro. Emblema de cobre da primeira season, mano. Eu uso. Vai. Abre com o termite aí, Fran. No meio não, velho. Fundo. Em cima. Jesus, mano. Tem escada alta e escada baixa. O Bug B entra secão, mano. Bug B. Peraí, tá marcando escada, É lá no fundo, velho. Gui, eu tô vendo esse cheater aí, viu? Nossa, não era garra. Vocês acharam o container biológico. Vão até sua localização. Suspender a proteção da sala. Não, eu apertei espaço sem querer. Vara, Igor! Na sua esquerda, vara! Cheio do arco! Vai mexendo o arco! Volte a proteger o container! Das costas! Você dá as costas pro cara, velho! Vai, dá bala! Deixa entrar não! Dá bala! Deixa entrar não! Vai, defende o Bob! Só não deixa entrar! Só não deixa entrar! Boa! Melhor line ever! Tô com a melhor line de R6. É, um diamante, um platina, um prata, um cobre. E o outro é sem patente. Pronto! E o outro é sem patente. O que o Fox tá com essa line? O Fox é frango. Ele se admitiu. Bora, tem que 5. Mas a voz continua mais próxima. Oi, gente, voltei. O saco tá de volta. Só faco. Cara, eu não acredito. Ninguém quer jogar personalizada, não. Vaza. Sai. Vaza. Vai embora. Claro que não. Quando elas podem aqui, eu vou ganhar todas. Para, essa line aqui tá ótima, mano. Tá louco? Mulher tá ótima. Então tá bom. BD pra quê, se nós tem... Bora, quem? Mas não é BD. Vem zigueira pra cima de nós. Ele carrega, só vai dar uma balosa de Parkinson dele. Falei, galera. Eu passo em cima. Oh, Gabe, como é que é a bala de Parkinson? Você mira na parede e acerta o cara? Ai, mano. Eu adoro essas mira Parkinson. Um jeito Parkinson de ser. Vamos criar um novo time, competitivo. É a PD. Parkinson. Não, PD. Potential Dragons. Bora. Potential Dragons. Vai que você é o nome da hora, hein? Não, isso. Bug B, nasceu o spawn aqui também, ó. Gibb, matei uma ribana do lado de cá. A ribana nasceu na sua esquerda aí, ó. Bem.
Ah, bem que eu coloquei esse negócio aqui. Não bota mesmo não. Pra quê? Gibi, volta lá, Gibi, volta lá. Dá cover lá. Rapidão, a ribana tá aqui. A ribana tá aqui. Dá cover lá. Vem aí pra onde tá a ribana. Direito pro moto. Drone. Drone. Ele sofreu muita cara, Gui. Ah, que isso? O cara caga só as balas. Gui, eu vou mirar na parede, Gui. Mira na parede. Ai! Ah, pelo amor de Deus, não morre! Nossa, já vai morrer com você. Só sobrou os melhores. Sobrou os pró. Tá em cima de vocês, em cima de vocês! Em cima de vocês! Corre, Berg! Mano, ah, não, essa se quebrada fosse aí, eu, esses negócios iam bugar aí. Marca essa pão. Isso. Essa marcação tem essa que carrega. Cara, está bem lá na parede, isso aí. Quando o cara aparecer, você tira a mira do cara e vira na parede, valeu? Que isso, rapaz, eu vi, hein? Foi na parede, foi na parede. Foi na parede? Acertou. É, carrega BD, mira lá de novo, mira lá de novo. Vai abrir com o cara aqui em cima. Abriu a porta da minha esquerda aqui, ó. Na sua direita, lá no final do seu direito ali, ó. Sua direita. Você pegou o cara. Rotacionou. Tá vindo aqui a parte de trás de você, ó. Atrás de você, na sua esquerda, na porta da sua esquerda, na salinha da sua esquerda aqui, ó. Escada, escada, escada e sala da esquerda. Escada e sala da esquerda. Já saiu da escada. Já saiu da escada. Vai, me carrega! Vai! Sou direita! Foi, deitou, deitou, sou direita! Ah, da faca! Faca! Na sua costa! Suas costas, Igor! Meu Deus, Igor! Nossa, Igor! Não faz isso comigo! É que eu morri, mano! Olha isso, cara, é lindo! Nossa! Eu tô assim, eu não vou matar. Viu? Ele atirou no. Ele atirou no meu carro, tá? Se fosse eu, você tá aquele bala no meu carrega. Ah, viu, ele chamou o dedo, cara. Não me carrega e acertou. Mano, ô Igor, não entende o negócio, não tem esse de voar, não tem... Mexe bala, meu. TK? Foda-se. Ele faltando 3 segundos. É porque eu tô seguindo a regra da vida real, né? A do mob, tá ligado? Que regra, você tá ali dedo nele pra parar no cara. Vai passar na frente, você para de atirar. Nossa, mano, é muito perturbador, cara, aquele bagulho. Tá, aquele... você quer pegar aqui, a ribana? Que... Não, eu vou dizer assim. Treino de tiro no top, cara. Os malucos ficam atirando no alvo assim, fica os instrutores batendo. Começou a falar campeonato aqui, estamos jogando ranked. Não, a melhor rank é de BR. De um boot ali pra a gente vai jogar contra aberto d'água no domingo, sábado à noite. Que programa é você? Uhum. Nossa, os caras tem até mute, velho. Que isso, os caras tá de mute, velho. Vai criar um time aqui, ô Daniel, o nome do time vai ser Parkson Team. Ou Potato Dragon. Não, vai ser limitado no tiro certo. É. Limitado no nosso. Porque a gente dá o tiro na parede, eu vou mudar o. Vou mudar meu nome. 10 segundos pra encher o parede acerta os caras. Ó, Jäger Marocado. Vocês gostaram do meu novo nick, gente? Vai ser esse aí. Gostei. Potato Guns. Caraca, velho, gostei. PG, qual? PG. Aí eu descubro que eu estou de Ashe com Holosite e silenciador. É? Foda-se. É, fala isso agora. Meu nome vai ser esse daqui, ó. Ó, oh, boa definição, tem um ó, meu nome vai ser esse daí, ó. Mirei na parede e acertei. Localizado. Nossa, esse é nome meu, resume esse é sua meu. Vida. Esse é o meu. Cara, dá pra escrever tudo certinho. Ah, até que o cara quebrou meu drone. Ô, oh, Gib, eu comprei uma cama, um moletom desse, mano. Um moletom? Aham. Quem te perguntou?
brincadeira. O Google. Você comprou qual moletom? Quer dizer, qual moletom? O moletom da SK Game. Nossa. O moletom da mira tá cavala. Nossa, não tem? Tem sim. Tem sim. Que bosta de moletom. Sim, estilo. Estilo, né? Esse tipo de moletom foi mal. Ah, tem armadilha, velho. Escada. Ah, o Gibi, lá tem estrangeiro, mano. Se cortaram? Ajuda o cara lá. Escada. Boa, Gibi. Tá objetivo. Tá com você aí. Essa parede reforçada aí, tá aí. Não, ele tá comigo aqui. Reviva o maluco lá, ó. Cuidado, tem trap aí. Se você pular, tem trap. Defenda a sala. Boa. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Gosque não. É impossível, né, cara? Falar um negócio. Ó o Gibi com o drone bugado ali. Mirei na parede, mirei na parede. Relaxa. Não, certinho, paredão. Eu vi lá, pô. Mirou no Jäger. Mirou no Jäger. O Igor, tipo assim, não resolve mirar na parede. Ele tem que mirar. Ele tem que mirar na parede. Mas ele tem que ter cuidado com ele. Se ele mirar na parede, ele pode matar um amigo. Como é que aconteceu? Eu tô engasgando, velho. Bora, chegou o Socks passando na frente dele, matei um. Matei um. Ah, foi negativo? Não, foda-se, matei um. O cara ruxa no alinho, matou ali o cara. Tem que matar, né, não? Parece que eu matei, não é mesmo? Não é mesmo? Isso mesmo. Certamente que sim. Vambora, reforçar na frente ou vamos deixar aberto? É falso ao sapão lá? Faz ao sapão. Eu falso. Eu falso ao salpão. Não, não tá fazendo não. Eu falso ao salpão. Vou upar pra ouro. Olha que vagabundo. Que vagabundo, Gui. Larga de ser nojento. Vou upar pra diamante. Vai, deve ser. Apoio. Proteja o contêiner biológico a qualquer custo. Próxima season, hashtag Roach Diamante. Diamante tá fácil de pegar, só pode ser assim pra um. Cara, coloca arame aí, né? Que? Tô lagado. Parabéns. Já começou? Deixa aí. Exatamente, a gente não sabia nem que ela começou. Eu também não, mano. Eu tô dormindo aqui, velho. Tô brincando. Pô, se eu tirei a cara, o cara me mata, mano. O Bentinho coloca os negócios. O que tá fazendo aí, cara? Não boto mesmo, não. Vai lá e denuncia. Eu vou defender quem tá subindo escada. Escudão aqui na escada. É subindo ou descendo? Descendo ou subindo? Na porta mesmo. Taca C4 nele, Duarte. É, Duarte. Atrás dele, né? Abre um garagem. Boa C4, Duarte. Dera C4. Só que você vai ganhar isso aí. Abriram já, mano. Isso, abriram. Abriu um garagem, é ótimo. Ô, Montaguinho! Tá aqui! Ô, Sox! E esse drone? Parece que eu rotacionei, não é mesmo? É, não tem que ter rotação. Nossa, o Sox que nem o Rambo, com o tiro nas costas. Que eu tenho que matar assim, pai. Drone? Vai, Sox! Vai, Sox! Que isso, onde, velho? Gente! Botou o Claymore na sua janela. Acho que tem um fuzil em cima. Nossa, só vi que vai ser esse gol muito bem mesmo. Foda-se. Depois, atrás. Tem. Ah! Olha isso. Galera, assim eu não vou conseguir o papo hoje. Nossa, velho. O escudão tirou o escudo bem na hora pra me pegar. Minha sorte é que eu posso perder 400 pontos que eu não caio. Então fechou. Então prepara que você então fechou. Nossa, pega a terra. Pode ser outro ponto. É nóis. Pega a terra. Pega a terra. Ah, nossa, pode ir lá, mano. Ah, por que? Ah, como assim, mano? Pega a terra. Ah. Pega a teacher. Quem quer me dar aula aí? Caraca, o que eu ia falar agora?
Pega a trilha. Cara, vocês são engraçados mesmo. Certamente que sim. Não, oi em alemão é Hack. Hack. Hello, Moto. Hello, Moto. Estão treinando ainda, Gabe? Não. Mesmo lugar, server. Os caras saíram. O Gibi vai cair, certeza. Eu tô jogando com a line das lines. Bom trabalho. E eu tô em último, 0/4, foda-se. Tipo assim, se você quiser entrar tá aqui, gente. Só tem, tipo, tem dois pratos e um cobre. Tá ligado? Eu falei assim, não, com certeza vou entrar embaixo. Ah, mano, essa é a melhor cobre do Brasil. Que é cobre, eu acho. Não, qualquer coisa eu vejo aqui com o meu irmão e eu entro na conta dele, que eu acho que a conta dele é cobre. E eu tô com a minha conta de Amazon, eu mando o calatão. Tem que ser todo lagado de escudão. Não, eu viro no escudo cavalo. Só que ele anda mal travadão. É muito peso. As perninhas assim, as tirou as palavras da minha boca. Ativando o drone. É porque é por isso que eu tenho 4 pessoas pra me carregar, gente. Para. A trajetória do laser ou só o pontinho mesmo? Trajetória. O nome do me carrega resume o jogo dele, sabia? Muito nossa, engraçado, piada engraçada, velho. Nossa! Boa. Nossa! Nossa, isso aí eu aprendi isso. Na Season 1, hein? Caraca! Eu tinha esquecido desse aí. Mas a Season 1 mesmo fazia isso aí, ó. Vou ativar! Alguém que aí, contação na boa, eu acho, seja inteligente. Vamos pra escada, vamos morrer. Ai meu Deus. Como se morrer, ele sabe que vai dar merda. Ele sabe que vai dar merda, ele vem. Eu sei que vai dar merda. Aqui, ó. Não, sim, tem que quebrar. Ei. Não, ah, mano, o cara... Entra, gente, pelo amor de Deus! Que ódio, mano. Gringo é muito ruim. Gringo não. O cara é muito ruim. Nossa, meu cara. Cai nesse sabão que eu quebrei. Aí. Cai, vai pra porta. Cai, vai pra porta. Mas se eu cair na line na ficha do drone. Outra porta. Coisa. Vai. Obrigado, mano. Tá? Ô, Jess, o que você fez, véi? Morri, pô. Matei e morri. Ó o Capca, ó o Capca. Passa deitado. Caramba. Tem Capca aí também. Vai ter que passar deitado, não vai ter que passar não. Passa deitado. Passa deitado. Cara, o Jesse me matou, cara. Te matei o quê, cara? Tu me matou. Não vai passar não! Não, passa deitado. Eu te matei, ó. Matou aí. Não, imagina, você caiu, só foi matou. Pô, fica todo mundo falando, pô. Eu não consigo escutar. Vai conseguir na cabeça do Igor. Te rushou? Quebra aí com o Slay. Vou te rushei. Olha lá! Vai, tá no meio! Porra! Bodybuilder! Olha isso, véi! Isso é pro! Isso é ser pro! Não, ele ficou mirando no cantinho, atirou, o cara só entrou nas balas dele. Não, você entrou. Eu tô falando, sei, se fosse mirar no cara, tirava na parede. Mas tirou no Canadá. Cara. Caraca, vocês são insistentes na garagem, velho. A gente é insistente na parede. Vai aqui, ó, registros. Toca pra registrar, registros. Não é pra tirar na parede, cara, é pra dar um single na cabeça do maluco. Não, mas fala aí, foi lindo demais que eu fiz. Caraca, velho, cagado. Não, eu entrei, pá, matei um cara sobrevivido. Mano, eu não sabia que era tu. Eu não sabia, pô. O drone inimigo encontrou com o biológico. Eu só entrei. Cadê o colete? O cara falou, entra. Ah, eu tô com tanto trauma. Desse... Tô com tanto trauma desse fuso, cara. E eu reforcei no lugar errado, foda-se. Coloca arame farmado. É impressão minha ou vocês não foram registro?
Nossa, eu sou sério. E você não sabe onde é que eu vou. Você quer que eu bote bandido? Você quer que eu bote bandido? Quero. Zé vai ficar puro, né? Os inimigos localizaram. Ah, vocês abriram aqui tudo por eles, não é bomba não. Eles quiseram. Legal. Foi eu? Pode fechar. Mano, eu só sei que quem tá usando você via. Pra mim aqui tá bugado. Ah, eu vou ficar objetivo. Só que você olha essa porta aí, que o cara sempre entra nessa porta. Tem impressão minha, eu perguntei onde você vai ficar. Brinks. Fecha aí, cara, pode fechar. Eu tô marcando o melhor pixel, drone. Aí eu miro na parede do drone. Escada, hein, escada. Vai vir, tem recepção pelo jeito. Ninguém sabe disso. Se eu morrer, eu vou morrer junto. Eita! Repondo munição. Preparando, né? Ó. Naruto online. Aqui vai tomar no cu, tinha voltado já, velho. Gib, lá em cima de você, Gib. Ah, é você. Olha só. Não, era em cima de você, mas era você. Desculpa. Isso ainda muito rage. Daniel, eu sinto muito, mas eu vou lhe lutar. Nossa. Ah, obrigado, cara. Nossa, tchau. Ah, na sua direita, BD. Mas boa. É, mano, foda-se. Tô assim, ó. Ó, tem dois. Tem dois lá na garagem. Um do lado da direita e outro na esquerda. É um Tetcher e outro Ribana. Pinapel foi banido. Gibi, que pixel, Gibi! Eu gostei desse pixel, Gibi. Olá, não. Que pixel, Gibi! É Fusa, tá em cima de vocês. Sobe, BD. Nossa! Acertou no carro e bateu no carro. Tá bem difícil. Boa! Vou subir pra platina! Você gravou aquele pixelzinho? Rapaz, aquele pixelzinho tá salvo mais que tudo. Vai tomar ban aquele pixel. O cara tá procurando até agora da onde tomou. Aham. Então vou botar o Easy aqui. Limitar os Easy. Sério que o Jäger não para? Então, não para. Tá faltando eu nesse time aí, mano. O pessoal, guys. Caraca, véi. Mano, ganhei 42 pontos. Que isso? Não, nossa, só tem gente bonita no SPS, mano. Não sei nem o que eu tô fazendo aqui, velho. Certinho, cavalinho.